Olá! Se você é nova aqui no canal, seja muito bem-vinda e muito bem-vindo. Se já é de casa, bora mais um vlog? Hoje é sábado. Se você tá aqui no canal, você sabe que eu passei 4 dias essa semana moída de molho, como a gente fala aqui no Ceará, sem poder fazer as coisas da casa. Meu pé machucou, inflamou. Eu acho que eu peguei muito peso, subi de mau jeito na escada. Eu sei que eu passei 4 dias sem poder fazer nada, só deitada, sentada. E eu tenho dois filhos, né, maiores. O Berg tem 12 e a Bela tem 8. E eles que fizeram as coisas do jeitinho deles, manteram a casa. Até comida eles fizeram, porque eu não conseguia ficar muito tempo em pé. E tem também o Luigi, que tem 2 anos, que tá por aqui. E hoje eu vou dar a manutenção, assim, vou limpar a cozinha, tá um nojo, de verdade, tá muito suja. Porque assim, eu sempre vou limpando diariamente, e como passei 4 dias sem limpar a cozinha, misericórdia, tão, tão suja que tá. O meu quarto eu já limpei, já passei pano, já mudei a coberta, já varri, limpei, tá tudo em ordem. O banheiro, porque assim, eu gosto de limpar a casa por partes. Quando eu saio do meu quarto, a primeira coisa que eu vejo, ô Berg, primeira coisa que eu vejo é o banheiro. Então, automaticamente, eu já limpo o meu quarto, depois já venho, lavo o banheiro e agora eu vou dar uma arrumada no quarto dos meninos, que tá limpo, porque eles mantêm limpo. Então não vou precisar fazer faxina no quarto. Hoje mesmo que eu vou limpar, assim, de verdade, nesse vlog, é a cozinha que tá horrível de suja. E à tarde eu tenho um encontro com algumas irmãs de uma igreja. Fui convidada para estar lá com elas, dando uma palavra. Então, tenho que manter a minha casa limpa em primeiro lugar, para depois ser bênção na sua vida. Primeiro a gente cuida do nosso lar, que é o nosso primeiro ministério. Depois a gente sai para compartilhar as bênçãos do Senhor na nossa vida, no nosso lar, para que outras pessoas também sejam edificadas. Eu quero deixar isso bem claro aqui para você. Antes de eu cuidar de alguém lá fora, eu preciso cuidar da minha casa, cuidar do meu lar, do meu esposo, dos meus filhos. Eu não consigo sair para ministrar em uma igreja se minha casa estiver suja. Tenho que limpar minha casa primeiro. E vou compartilhar com você nesse vlog. Eu não mostrei limpando o quarto porque a vizinha estava cantando na hora e não dava para gravar. Que eu gosto de gravar falando, né? E nem o banheiro também, porque eu fui lavar e tomei logo banho para poder aparecer aqui bonitinha, né? Então agora vou dar uma arrumadinha aqui no quarto, só dobrar os lençóis maiores, que eles não dobram. E depois vou pra cozinha e levo você comigo. Bora, já vai deixando teu joinha abençoado. Se inscreve no canal se ainda não for inscrito pra fazer parte da família. E bora pro vlog. Cuida! Essa é a realidade da nossa cozinha. Meu Deus do céu, misericórdia. Olha só. Muita sujeira, muita bagunça. Eu vou começar lavando essas louças, vou organizar. Antes de ontem eu fiz pão de queijo. Aí os meninos lavaram, mas assim eu vou lavar de novo essas bandejas. Aqui foi do almoço de ontem. Aqui foi do almoço. Gente, tá, ó. A gororoba que tá ali. Misericórdia. Eu vou lavar essas louças. Primeiro eu organizo. Coloco prato, panela de um lado, colheres do outro. Depois que eu terminar aqui, eu vou pro fogão. E depois eu venho pra limpar o chão. Vai dar certo. Pelo menos os quartos já estão limpos. Ali tem uma roupa no chão, é da Bel. Mas os quartos estão limpos, ó. Berta tá ali lendo. E o Luiz tá dormindo. Bora. E a Bel tá ali.
Já tô finalizando as louças. Vou mostrar uma coisinha. É que eu já limpei, eu passei o pinho. Eu fiz uma misturinha pra ele durar mais tempo. Eu peguei uma embalagem que eu tinha aqui em casa de shampoo, que tava vazia. Aí eu coloquei a geleia de pinho misturado com água. Ele fica mais fininho, ó. Olha só, fica mais fininho. Mas faz o mesmo efeito de limpeza e dura mais tempo. Aí eu vou limpar isso tudo. Oi, amor! Bolacha! Gostosa? Tá bom, vai lá comer. Acordou agora. Me estavam ali comendo e ele tá merendando também. E aqui eu vou agora pro fogão. Vou usar a mesma misturinha. Que o meu. O meu sif tá acabando. Também a gente quer usar em tudo, né? Ainda bem que eu tenho esse aqui que limpa também. Essa parede aqui foi óleo que respingou. Acho que foi no dia que eu fiz coxinha. Tem que limpar aqui também. Tá bem sujo esse sal. Que a Belinha cozinhando, ela pega com a mão suja e suja tudo. Criança, né? Aí eu vou terminar aqui. E depois nós vamos pro chão. Que tá precisando de um trato também. Bora. A pia já está ok. Agora nós vamos para o fogão. O fogão tá bem sujinho, então vamos limpar tudo. Eu vou usar o mesmo pinho que eu já mostrei aqui, né? Como eu multipliquei. Mas primeiro eu dou uma limpeza, eu passo um pano. Eu vou gravar assim porque não tem onde colocar o celular aqui nesse canto. Pra poder eu compartilhar com você como eu faço. Mas é bem simples, é só. Eu vou botar pro chão, porque eu vou limpar o chão ainda, né? Que o chão tá bem sujo também. Então, primeiro eu tiro esse excesso de sujeira. Ontem a gente comeu farofa. Aí sujou bastante. Pronto, tirei o excesso. Agora eu venho com o pinho e com a esponja pra tirar a gordura. E a sujeirinha que ficou aqui. Agora nós vamos para o chão. Já arrumei tudo ali, tudo organizado. Depois o BR vai estender as roupas. E eu vou começar a passar esse pano aqui que não tem nada nele. Só tá meio úmido. E vou jogar um pouco de pinho aqui. Lembrando que eu não estou com o celular num canto porque tô sem tripé. Mas vai dar certo. Vai orando aí, que eu vou orando aqui. Que vai dar certo. Vou colocar aqui o pinho e já já eu volto com a cozinha limpa. Bora, cuida! Tá quase terminando. Amiga, Deus é bom e fiel e nos ajuda. Já é bom gravar porque eu vejo a sujeira. Acabei de ver a sujeira que eu vou já limpar aqui. Vou passar uma esponja e o pinho aqui também, que eu não tinha visto essa sujeirinha. Luíde! Cadê o Luíde? Voltando aqui para a cozinha. Terminei de limpar tudo. No final, eu passo o aspirador, que eu já passei, mostrei lá no Instagram. Se você não segue o nosso Instagram, segue lá. É um casamento em construção. E eu mostrei pra que que eu uso o aspirador. É para aspirar, né? Claro. Mas eu uso ele para tirar os cabelinhos que ficam no final da faxina. Esse aspirador aqui é maravilhoso. Foi presente da Cris. Tem vídeo aqui no canal do dia que eu abri a caixa, do dia que eu montei, fiz um review dele. Ele é dessa marca aqui, ó. Que eu não sei falar o nome. O app. E eu uso bastante ele. Não tenho usado tanto ultimamente.
Mas vai dar certo. Tô usando assim agora pra tirar os cabelinhos que tinha ficado no chão. Vou limpar isso aqui. Agora eu vou começar o almoço. O fogão já está novo de novo. Falta só eu arrumar essa sala, né? E meu pé já está querendo doer de novo. Mas pelo menos a cozinha eu limpei. Aqui é mesmo só colocar as coisas no lugar. Cadê o Luigi? Luigi tá brincando? É? Beijo. Tá gravando? Eu já tinha frango cortadinho, congelado. Assim ajuda muito com a organização, né? Como eu já tinha frango lavado, congelado, descongelado, né? Ô, Luigi, o Luigi tá querendo chamar a atenção o tempo todo agora. Eu vou colocar na panela de pressão, que é só a parte do peito. E vou fazer uma comidinha bem gostosa pra gente. Rapidinho, arroz e um peito de frango cozido. Olha só, sala varrida. Olha, tem roupa lavada. Eu coloco esse pano aqui no sofá por causa do Luigi, para poder manter mais guardadinho. Eu coloquei aqui esses dois produtinhos que eu vou gravar um vídeo sobre eles. São os produtos que eu tô usando no meu cabelo, mas vai ser um vídeo separado. E pronto, concluímos o serviço da casa de hoje. Agora eu vou repassar, né, a mensagem que eu já estou meditando há alguns dias para estar no culto. Não é um culto, é um encontro de mulheres que eu fui convidada. E eu vou aparecer aqui agora, peraí. Apareci! Então, como eu vou gravando e não sei como é que tá aqui esse vlog, eu não sei se tá grande, se tá pequeno. Se ele tiver pequeno, eu vou continuar agora à tarde, lá no chá, com as amigas que eu vou. E se ele tiver grande, eu já finalizo aqui e a gente se vê no próximo vlog, tá bom? Esses 4 dias que eu fiquei sem poder, né, limpar a casa foram muito produtivos, né, no nosso interior, no meu interior. Porque às vezes a gente fica tão ocupada, tão corrida, que não para observar coisas pequenas, né? Detalhes. E nesse processo, né, de observar os detalhes, eu tava vários meses já fazendo a unha de porcelana, que é uma unha linda, que eu amei fazer, que eu amo o trabalho da minha amiga, que é a Claudinha. Mas, peraí. Que o Luigi ligou o som alto aí e a. Parar o vídeo. Então, mas nesses dias, né, sem com a unha de porcelana, eu não consigo tocar violão, porque a unha fica grande. E nesses dias que eu fiquei aqui em casa, sem fazer as coisas de casa, eu prestei atenção que tava me fazendo muita falta tocar o meu violão, né? Eu não sei tocar muito, eu toco bem pouquinho, mas assim, eu amo tocar violão. Eu amo adorar a Deus com o meu violão. Às vezes eu gravo meu errando, né? Mas eu gosto de compartilhar com você. Então eu tirei a unha de porcelana. Tá doendo bastante porque eu tirei por conta própria. Não era pra me ter feito isso. Mas eu queria tocar violão e não dava. Aí eu sou meio aperreada às vezes, tirei, mas deu certo. Não faço em casa, tá? Não faço isso em casa que dói. E é isso. Se eu aparecer aqui ainda, é porque eu vou continuar o vlog. Se eu não aparecer, é porque eu vou fazer um vlog separado. Que eu vou me arrumar. Não sei se vai dar tempo pra eu gravar. Tem que juntar aquele lixo ainda. E é isso, tá bom? Se eu aparecer, eu continuo. Se eu não aparecer, a gente se vê já já no próximo vlog. Cuida!
Cheguei na minha casa. Olha só quem tava com saudade de mim. Cadê ela? Não me levou da terceira vez. Eu fui sozinha dessa vez. Fui de Uber, voltei de Uber. Foi uma bênção. Não deu pra gravar muito. Por isso que eu nem vou fazer um vlog separado. Porque eu, como eu fui sozinha, não tinha quem gravasse pra mim. Então o celular ficou dentro da bolsa. E não deu pra gravar, não. Agora eu vou fazer a janta. O Luiz tá dormindo. Ficou com o papai. O Zé chegou do trabalho, né? Que é sábado. E ficou com os meninos. E eu fui. Foi uma bênção. E agora eu vou fazer uma janta bem rapidinho. Vou fazer carne e arroz. Bora. Digital influencers. Olha só, já coloquei aqui pra descongelar. Deixa eu mostrar uma coisa. É, eu fiz a faxina na cozinha, né? Na casa. Ainda tá ajeitadinho, ó. Ali é o resto do Vou almoço. mostrar uma coisa E o aqui. Isaías ficou com a geladeira. Então, ele limpou a geladeira, olha só. Mãe, vem A mostrar geladeira aqui. está bem limpinha. Ele lavou tudo pra gente. Graças a Deus. E a Belinha ganhou um presente. Era a decoração. Aí a pastora me deu pra Belinha brincar. Olha só que lindo. É, Pra vem gente mais aqui. decorar o nosso chá de casa nova, né? Nossa festa que ainda vai ter. Parabéns. Deixa eu fazer minha janta que o celular tá descarregando. Eu vou só temperar com cebola e fazer um arrozinho. Tá o celular pra carregar. Quando tiver Bom pronto. dia! Voltei só pra finalizar o vlog, que o Luiz já vai querer meu celular. É, eu vou editar esse vlog e em seguida eu vou fazer um vídeo, quando der certo, dos produtinhos que eu tô usando no meu cabelo, que afinal eles já acabaram. Era só pra mostrar no vídeo, pra poder jogar a embalagem fora. É, vou fritar. Tá, Deus te abençoe. Abençoe tua casa, a paz do Senhor. E tchau. Quer dar tchau? Não vai dar tchau? Nem um beijo? Não? Quer assistir o quê? Papa Tchou? Tá, bora, vai.